Welcome to Rio Lewis Carter podcast. Throughout our podcast journey, we will venture beyond the boundaries of time and space, weaving together the threads of storytelling, history, astronomy, and multilingualism to create a rich tapestry of knowledge and inspiration. So, grab your headphones, settle in, and prepare to embark on an unforgettable voyage through the cosmos of the human experience. O Menino da Ilha, Capítulo 4 O Retorno. Com o coração cheio de admiração e o espírito renovado, Peter desceu da montanha, a mente fervilhando com as visões de beleza e magia que testemunhara no vale abaixo. Ao voltar pela floresta, ele sabia que carregava consigo um pedaço daquele lugar, um pedaço de sua magia e de sua maravilha que ficaria com ele para sempre. Quando ele chegou à clareira onde os duendes da floresta esperavam, eles o cumprimentaram com sorrisos e vivas, seus rostos iluminados de alegria por seu retorno. Você encontrou seu lugar no mundo, Peter, disse uma das fadas, com voz suave e gentil. E agora, você deve seguir em frente e compartilhar a magia que descobriu com outras pessoas. Pois a Ilha dos Sussurros é um lugar maravilhoso. Com o coração cheio de admiração e um novo senso de propósito, Peter abraçou os duendes da floresta e despediu-se deles, sabendo que seu tempo na Ilha dos Sussurros havia chegado ao fim. Ao voltar para a costa, sentiu uma saudade agridoce agitar-se dentro dele, uma saudade dos amigos e da magia que estava deixando para trás, mas também uma sensação de entusiasmo pelas aventuras que o aguardavam além da costa da ilha. Voltando à praia onde havia chegado, Peter olhou para o mar aberto, o sol se pondo no horizonte, pintando o céu com tons de rosa e dourado. E enquanto ele estava ali, uma súbita rajada de vento agitou-se ao seu redor, trazendo consigo os ecos de mil sussurros, as vozes da ilha chamando-o uma última vez. Respirando fundo, Peter subiu no pequeno barco de pesca que o trouxera à ilha dos sussurros, os remos rangendo enquanto ele se afastava da costa. O barco balançava suavemente nas ondas, a água salgada em seu rosto enquanto ele traçava um rumo para o horizonte, os olhos fixos no futuro distante que estava à sua frente. We appreciate your support. Tune in for fresh episodes every week. Let's keep the conversation going. Join our community, subscribe, and grow with us.